Oi, tudo bem, filho? Está começando mais um Big Pobre Brasil, entendeu? O programa que nós encontramos para entreter você que está na quarentena em casa. Se você não quiser ver isso, vai ver live. Live ninguém está aguentando mais, então vem pro Big Pobre. Entendeu? A casa mais vigiada do Filostroy. Todo mundo fala dela, gente. A casa de Sonhão, entendeu? Lembrando que os participantes estão confinados, entendeu? Todos são parentes, então assim, a convivência já é um pouco mais difícil mesmo. E hoje é dia de eliminação. Então vamos dar um pulinho lá na casa, porque eu preciso saber de Sonhão, que é a líder, quem que ela vota e por quê. Vambora? De equipe, gente, equipe, como é que foi voltar do paredão imune? Achou que ia sair, né, filhinho? Gente, papo bom, mas como hoje o assunto é sério, né? Eu acredito que Sonhão deve estar apreensiva, não sei se ela já fez sua escolha, mas Sonhão, a gente não tem muito tempo, eu quero saber de você. Quem você indica ao paredão? Bom, Luz, essa semana tem uma pessoa que eu vou indicar por eu achar que ela não está participando muito bem do jogo. Entendeu? Aí eu vou indicar a Lê. Ótimo. Lesão. Por essa você não esperava, né, filho? Mas é isso. Agora vamos ao confessionário. Cada um vai dizer em quem vota e por quê. Beleza. Tá bom, eu sou a primeira, né? Quem que você vota? Boa noite, Lúcio. Boa noite, Filostroy. Boa noite, Brasil. Então, essa noite eu vou votar na Larissa grávida. Porque eu não tô aguentando mais o enjoo dela. É tudo, eu tô enjoada, sabe? Gravidez não é doença. Então, o meu voto hoje vai nela. Obrigada. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Brasil. Então, como a equipe tá imune essa semana, meu voto é sempre dele, né? Mas ele tá imune essa semana, então essa semana eu vou votar em Debrão, porque acho que ela tá naquele jogo de leve trás, não tá jogando muito, né? Putamente jogando sujo. Meu voto vai ser dela essa semana. Obrigada. Boa noite, Brasil. Boa noite, Lúcio. Eu vou votar nessa pessoa porque eu acho que eu posso ser uma opção de voto dela. Então, meu voto hoje vai em Debrão Bochechão. Só por causa disso mesmo. Obrigada. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Brasil. Boa noite, Filostroy. Então, o critério de voto que eu vou usar essa noite é somente um critério da pessoa que votou em mim na semana passada. Então, essa noite eu voto no Jorge, porque ele votou em mim. Eu sinto que ele tem um conflito comigo aqui na casa, não sei por qual motivo. Então, essa noite meu voto vai pra ele. Obrigada. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Brasil. Boa noite, Filostroy. Então, gente, hoje meu voto vai na Larissa, porque é uma estratégia de jogo. Eu sinto que a gente não se encaixa assim, sabe? Meu voto, então, vai nela. Obrigada. Então, boa noite, Lúcio. Boa noite, Brasil. Tô em dúvida com o meu voto por causa da semana passada, mas hoje meu voto vai pra Larissa. Porque ela anda enjoando com cheiros, a gente não pode passar perfume nem creme, tudo fica irritando com ela, então hoje meu voto é pra ela, é só por isso mesmo, tá? Muito obrigada, boa noite. Boa noite, Lúcio, boa noite, Brasil. Como vocês sabem, estão vendo, me transformar num monstro. Enfim, como por uma questão de jogo mesmo, eu vou votar na Debrão Bochechão, porque ela me colocou no monstro. Beleza? E arruma um pesto barba depois. Obrigado, Brasil. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Brasil. Quase que eu fui líder. Tô já cansado da xepa, mas vai dar certo. Hoje meu voto é uma questão de amizade mesmo, assim. O povo já fez a computação dos votos aí. Eu tô sabendo que tá querendo colocar uma pessoa que é próxima de mim, então
pra defender ela, eu vou votar no Debrão. Valeu? Obrigado. Hoje nós vamos fazer um pequeno jogo da discórdia com eles, entendeu? Eles não sabem, mas Sonião vai poder revelar dois participantes os votos deles, entendeu? Pra dar merda mesmo, que a gente gosta de ver o negócio. Sonião, como você é a nova líder, eu quero que você escolha dois pobres, entendeu? Pra revelarem os seus votos. Escolhe dois. Pedras? Então, gente, eu votei na Larissa grávida, né? Como todo mundo, acho que... A maioria votou, né? Porque ela fez enjoa muito... Não, a maioria não. Não, deixa eu falar que é a minha vez. Não foi a maioria. Então, mas é a minha vez de falar. Ela fica enjoando com cheiros e tudo mais. E isso tá me irritando bastante aqui dentro da casa. Então, meu voto foi nela hoje. Saber o voto é o Neizão. Ai, ô Lúcio, Sônia tá muito cansa comigo, não sei por quê. Não é isso, Leizão. É sim, cara. Nossa, eu votei em Debrão porque ela fica com esse jogo de leve e traz uma cobra. Sim, não, leve e traz, não. Leve e traz. Opa, é, como vocês viram, Lesão e Debrão estão no paredão. E pra votar é muito fácil. Você vai lá no direct, entendeu? Que eu vou colocar as imagens dela lá pra vocês olhar e votar. Votem à vontade, entendeu? A última votação nossa deu mais de 1000. Vamos dobrar a meta. Porque se a gente dobrar, a gente consegue... Na meta a gente dobra, entendeu? Então vamos lá. Fique de olho na casa mais vigiada do Filastroy. Tamo junto, entendeu? Ei, pobre!